Oi, pessoal, tudo bem? Vocês me pedem bastante, principalmente nos comentários, no Instagram, para eu mostrar como eu finalizo o meu cabelo. Então, hoje eu vou fazer junto com vocês. Na verdade, não tem muito segredo, não tem nada muito novo do que eu já tinha mostrado das vezes que eu mostrava como eu enrolo meu cabelo, ou falando do Babyliss. Mas tem algumas coisinhas que eu tenho feito de diferente e que de repente pode ajudar vocês. Então vamos lá. Bom, a primeira coisa é eu tomo meu banho, lavo meu cabelo. Quando eu sei que eu vou mexer no meu cabelo, tipo fazer umas ondas, uma coisa assim, eu não passo muito condicionador. Eu passo bem pouquinho, porque senão ele fica muito, muito escorrido, assim, muito maleável e fica difícil de trabalhar. Bom, eu gravei essa parte, eu vou deixar aí pra vocês verem. Desembaraço meu cabelo e aí eu vou usar este produtinho aqui, que é o produto da Sensense, que é, ele é um protetor térmico pro cabelo, mas ele também, ele dá uma encorpada nos fios e aí os cachos ou a escova, o que quer que seja, pega melhor, sabe? Então ele é muito bom. E aí eu meio que vou levantando o cabelo e tal, vou passando ele por todo o cabelo, meio como se fossem mechas assim, sem dó, vai espirrando, ele é bem líquido. E eu seco meu cabelo, seco normal, sem passar escova nada, seco assim, batendo o secador nele. Depois que ele já tá seco, aí sim eu passo uma escova, inclusive essa escova da Oceane eu tô amando, porque parece que tem, é uma mão, parece que é uma mão passando assim na sua cabeça, sabe? Ah, é uma delícia. Porque ela é maleável, assim, ela parece um espiral, ela não é fixa, sabe? Então é uma delícia. E aí eu passo a escova mais pra desembaraçar, terminar, né? Às vezes fez algum nozinho na hora que secou e também pra ver se não ficou nenhuma partezinha molhada, porque depois que a gente escova que a gente consegue ver. Porque se ficou molhado, depois eu não consigo fazer os cachos. Aí eu normalmente faço assim, eu seco, vou me maquiar e tal, depois eu enrolo, porque eu gosto da maquiagem mais assentadinha na pele. Então eu aproveito o tempo de enrolar o cabelo pra maquiagem assentar. E é isso, aí eu vou pro Babyliss. Bom, a parte do Babyliss é o seguinte, eu ligo, eu uso esse Babyliss aqui, que é um Babyliss cônico. Tá vendo? Ele é mais larguinho aqui e mais fino aqui embaixo. Eu gosto de prender a parte de cima do cabelo, ou seja, esse cabelo que fica por cima, que fica mais aparente, eu prendo para facilitar e também porque esses cachos vão ter que ser mais bem feitos. Eu prendo assim num coquinho aqui em cima. Bem linda, só que não. E aí, a parte que ficou aqui embaixo, eu divido na metade e vou enrolar. Como eu quero que esses cachos durem bastante, fique mais firminho, eu vou dar uma, além daquele, eu vou dar uma espirradinha desse spray aqui, que é um spray maravilhoso de fixação, mas ele também ajuda a dar volume. Ajuda não, ele é babado pra dar volume. Ele é maravilhoso. E aí eu dou uma agitadinha assim, aí o cabelo já seco, tá? E bem pouquinho. Se quiser prender o cabelo desse lado aqui pra não confundir. Bom, meu Babyliss já tá quente. Só de eu prender o cabelo, ele já esquentou. Aí eu começo por trás. Eu pego uma mechinha aqui de trás, tá vendo? Pego essa mechinha. Ponho aí que tá o segredo dos cachos, porque eu tô gostando de uma coisa mais bagunçadinha. Então eu tenho que pôr o Babyliss assim. Ele não pode ficar assim inclinado, nem assim. É assim. E enrolo pra trás. Eu tenho enrolado ele todo pra trás. O que que significa? Significa que eu ponho o Babyliss e passo o cabelo pra trás. Já vou mostrar mais na frente, fica melhor. E a pontinha, ó, eu tenho deixado a ponta uns dois, três dedinhos assim, esticadinha. Na hora que eu chegar mais aqui na frente, vocês vão conseguir entender o que que eu tô falando. E aí, depois que eu faço o cacho, eu jogo ele pra trás, pra não confundir. Ó.
Fica assim uns 20 segundos cada cacho no Babyliss, cada mecha. Pode dar uma puxadinha assim na ponta, que é pra ficar mais bagunçadinho. Babyliss bem um pezinho. Uma boa parte esticadinha aqui e segura. Aí, ó, faz assim, dá uma puxadinha. Os cachos vão ficando assim, mais despojadinho. Cuidado para não queimar a pontinha do dedo, hein? Nem a orelha. Se o seu Babyliss tiver aquela pinça assim, sabe? Aí você tem que abrir, mas não fechar. Você vai trabalhar com ele, é mais trabalhosinho, eu acho, né? Você tem que ficar segurando aqui a pinça aberta. Ó, aqui dá pra ver bem, né? Tá vendo? O Babyliss bem em pé e a pontinha bem aqui. Quando eu digo enrolar para trás, às vezes minha irmã mesmo fala, ah, eu não sei. Qual a diferença de enrolar para trás e o lado, né? Então, o que que você vai fazer? Você nunca mais vai errar. Você vai pegar a mecha. Se você quer enrolar para trás, se você quer que fique aquele efeito assim, você vai colocar o Babyliss por trás, atrás aqui da mecha, tá vendo? E vai enrolar. É só você decorar isso, que tem que botar o Babyliss para trás. Porque quando você enrola pra frente, ele fica mais de época, assim, sabe? Eu dificilmente enrolo ele pra frente. A não ser que seja um personagem, alguma coisa assim. Ou intercalando, né? Um pouco pra trás, um pouco pra frente. Importante que as mechas não sejam muito grossas, pra não ficar. Senão não dura. Mas também se for muito fininha, vai ficar muito cachinho perfeitinho, sabe? Tá vendo que as pontinhas ficam espetadas? É assim que eu gosto. Vocês também já perceberam se vocês têm mais cabelo de um lado? Eu tenho muito mais cabelo desse lado do que desse. E aí é o seguinte: quando você for pegar a mecha, é importante que você pegue uma mecha assim, ó, juntinha, tá vendo? E não assim, ó. Deixa eu tentar explicar. Se você pegar uma mecha assim, vocês estão vendo que tem cabelo de cima até aqui embaixo, a mecha não vai ficar bonita, o cacho não vai ficar bonito. Então você tem que separar o que é em cima, o que é embaixo, embaixo. Um pouquinho mais de spray desse lado, que desse lado eu não passei. Bom, é a mesma coisa, eu vou acelerar aqui porque senão ninguém merece, né? Ó, aqui dá pra mostrar bem o que eu tava falando. Então, é uma mecha muito larga, tá vendo? Ó, tem cabelo daqui, tem cabelo aqui em cima. Se eu fizer o cacho inteiro aqui, ele vai ficar desengonçado. Então, eu tenho que dividir para deixar uma mecha da parte de cima, uma mecha da parte de baixo. E aí sim eu enrolo. Aí agora tem a partezinha de cima, é a parte mais rápida. Só que eu vou fazer também metade, metade. Eu vou dividir aqui. Essa parte aqui de baixo que eu já fiz, eu jogo para trás. Essa eu solto e essa aqui eu prendo, para não me atrapalhar. E aí aqui vamos lá. Mesma história. Se quiser desembaraçar para não deixar nenhum cabelinho rebelde depois, que depois que faz o cacho é difícil de arrumar. Mesma coisa, eu faço assim, um pouquinho de spray. Essa parte de cima do cabelo que fica em cima, é a parte mais importante, porque é o que mais aparece. Então, capricha nela. Babyliss bem em pé. Pronto. Bom, terminei de enrolar, ele tá ainda os cachinhos, tá vendo? Divididos. Aí eu jogo o cabelo assim para trás e dou uma agitadinha no cabelo
para soltar os cachos. E tá pronto. Às vezes, ó, eu jogo mais um jato desse negócio agora aí sim para dar para fixar também, mas para dar volume, deito a cabeça assim. Ele dá muito volume. Se eu quiser, né, que eu vou maneirar, mas compara esse lado com esse lado. É surreal. E é assim que eu faço meu cabelinho. Espero que vocês tenham gostado das diquinhas. Se você gosta de vídeos de cabelo, de dicas, de truques, deixa o seu joinha. Isso vai me ajudar muito aqui no crescimento do canal. Se inscreva aqui, se você também está chegando agora, clica aí no botãozinho de inscrever-se para ficar de olho nos próximos vídeos. Também é bom ativar o sininho de notificações, porque senão o YouTube não te entrega meu vídeo. E me acompanhe nas redes sociais. Um beijo, te espero no próximo vídeo. Tchau!